Qual é a primeira coisa que você vê nessa foto? Se você viu as mãos primeiro, então você é uma pessoa excessivamente confiante. Você nunca pensa o pior das pessoas, mesmo quando elas te machucam. E você sempre escolhe perdoá-las. Mas se alguém insultar a sua família ou alguém que você ama, você guardará rancor pro resto da sua vida. Agora, se você viu o cérebro primeiro, então você é uma pessoa muito lógica. Você tem uma intuição muito boa e consegue ver a verdadeira face das pessoas. E geralmente você opta por não confrontar as pessoas. Você só gosta de observar.